o Fábio Lima e o Alemão. Cobrança curta. Bola pro Alemão. Fez a finta, levou no fundo. Devolveu pro Fábio Lima, cruzou pra área, o toque de cabeça! Gol! Rebate, fica com a sobra. Felipe Garcia soltou pela direita com o Maicon Douglas. Tá aí o autor do gol, cruzou pro Fábio Lima. Gol! É do Elefante!